amém? E depois já lemos a Bíblia, tem falado do nosso coração. Quem tem alimento diário pode desfrutar do alimento diário, mas quem não tem também pode. É só ouvir as pepitazinhas. E hoje, graças ao Senhor, o alimento diário, o volume, você já sabe que é o 6, né? Estamos no 6º volume, a série é a mesma, Palavra, Vida e Edificação 2, tirada, graça e extraída do Evangelho de João, que é Espírito e Vida, com o título Ressurreição, um novo dia, um novo começo, amém? Nós precisamos, a cada dia, a cada começo, estar conectado ao Senhor, escrito pelo nosso amado Pedro Dom, um irmão profeta, que Deus tem usado bastante a sua palavra, e que nós, como seu irmão, podemos dizer sim, amém, a palavra que vem da boca de Deus, Senhor Jesus. E hoje, graças ao Senhor, é quarta-feira, estamos na quarta semana, com o título da quarta semana, Ressurreição de Jesus. Lembre-se, Jesus ressurgiu faz tempos, ele já saiu da morte, ele agora, graças ao Senhor, está sentado à destra do Pai. Graças a Deus, está dentro de nós como o Espírito, né, amados irmãos, amadas irmãs, e quem quer recebê-lo, ele é como Espírito. É só abrir seu coração, como diz lá em Romanos, amém? Louvar a Deus e confessar com a boca. E quarta-feira, temos a leitura bíblica, já lemos, João 4, 14, 20, do 1 ao 12, e Apocalipse 1, 10. Ler o coração, também já lemos, Deuteronômio 8, 7, mas é muito encorajador e cheio de luz, versículo. Ouça bem, o Senhor teu Deus te faz entrar, olha aqui, numa boa terra, terra de ribeiros, de água e de fontes, de mananciais profundos, que saem dos vales e das montanhas. Graças a Deus, esse é o nosso Deus. Ele faz nos entrar, amém? Numa boa terra, Ele quer que nós entramos nesta boa terra. E hoje vai falar sobre a água, representa o Espírito. Senhor Jesus, Deus está empenhado em nos encher com a verdade. Basta o tempo de vivermos com tantos vazios dentro de nós, é verdade, mantendo apenas uma fachada espiritual. Senhor Jesus, temos ele com nós. Nosso Deus, amados irmãos, amadas irmãs e ouvintes, é um Deus verdadeiro. Seu Filho é o caminho que nos conduz à verdade e à vida. Só através do nosso Senhor Jesus Cristo. Ele se tornou o quê? O Espírito da verdade, que hoje está dentro de nós. E que incrível de nós. E quer preencher-nos completamente com a verdade de Cristo, até a plenitude de Deus. É dessa forma que Cristo encabeçará e governará nossa vida, as famílias, toda a igreja e todos os membros do seu corpo. Essa é a obra que Deus intenta realizar. Pronto, aqui já disse tudo nesse primeiro parágrafo, são 8 parágrafos, mas aqui já disse tudo, que Deus, como esse Espírito da verdade, quer nos preencher e ganhar todo o nosso ser, amém? Só esse pequeno desfrute aqui do parágrafo diz assim: a água simboliza o Espírito, por isso é tão necessária. Amém? Por isso que, amados irmãos, amadas irmãs, nesta manhã, vamos valorizar mais o que o Senhor tem falado para cada um de nós. Eu vou dar um pulozinho assim, são 8 parágrafos, são muito compridos, não vou ler tudo. Só algumas frases que tem aqui que eu anotei aqui. Por exemplo, essa daqui: a palavra é a verdade e nos está preenchendo com a água da vida, de Deus e de sua realidade. Então, a palavra é a verdade. E lembrando sempre, né? O desejo do Senhor é encher sua igreja da verdade. A água viva até transbordar. Então, amados irmãos, amadas irmãs, nesta manhã, precisamos ser preenchidos pela verdade, que é a palavra de Deus. Amém? Senhor Jesus, no parágrafo 8, ele diz assim, ó, precisamos valorizar o primeiro dia da semana, o dia do nosso começo. Então aqui ele fala sobre domingo, né? E Deus quer nos preencher. E então muitos, quando chegam no domingo, né? Às vezes não tem tempo de ir, e outros não querem ir. Mas lembre-se, o primeiro dia da semana é importantíssimo na vida de cada crente. Vamos valorizar mais, amados irmãos. Vamos dar a ênfase esse domingo maravilhoso, que é o primeiro dia da semana, que Deus quer que cada um de nós vá ali e partir o pão, amém? Louva-se a Deus. E sobre essa leitura, eu escrevi o seguinte, graças ao Senhor, eu escrevi assim: amados, precisamos desejar, ardentemente como uma criança, o verdadeiro leite espiritual, que é a palavra. É só ela, só a palavra, que determina e realiza a obra de Deus, não tem outra. É só através da palavra que ela
quem determina a obra de Deus, amém? Louva-se a Deus. E eu vou entrar aqui só um pouquinho aqui na imersão para nos encorajar mais na imersão. A imersão está bem desfrutada. Quarta-feira ele diz o seguinte, olha, Deus quer ganhar nosso coração e ali semear a semente incorruptível do seu reino. O maligno, lembre-se bem, o maligno usará todas as armas para impedi-lo. Satanás quer destruir o nosso coração, mas Deus quer ganhá-lo para estabelecer seu reino na terra. Então, amados irmãos, amadas irmãs, isso é muito importante para mim e vocês. Deixar Deus ganhar completamente o nosso coração. O 2, ele diz o seguinte, que é demais. Fomos salvos e recebemos a semente incorruptível no coração, graças a Deus. No entanto, lembre-se bem, no entanto, ela ainda está o quê? Confinada ao nosso espírito e precisa encontrar espaço para crescer em todo o nosso ser, representado pelo coração. Então, amados irmãos, amadas irmãs, o ponto é o quê? Eu e vocês se abrir completamente para a palavra de Deus. Outro, não há espaço em nosso coração para duas coisas, preste atenção. Ou amamos o mundo ou amamos a Deus. Não tem escolha. Ou amamos o mundo ou amamos a Deus. Para vencer o maligno, precisamos da palavra de Deus. Nenhum homem é forte para vencer Satanás. Lembre-se bem disso. Nós precisamos da palavra de Deus, que permanece em nós por meio da transcrição da palavra e da imersão nela. Como estamos fazendo agora? Nós o fazemos habitar ricamente em nós, enchendo dela nosso coração. Então, amados irmãos, essa folhinha que cheia de luz, aonde estiver, podemos estar com ela sim, para nós emergirmos na palavra. Senhor Jesus, ó Senhor Jesus, não há espaço, lembre-se bem disso, para duas coisas. Espaço tem que estar para a palavra. E o quarto, ele encoraja dizendo, o Senhor com uma só palavra fez os pescadores pescar todos aqueles peixes. Ele mostrou que era capaz de prover-lhes o sustento. Se Deus nos chamar, ouçam bem, todos nós, se Deus nos chamar para servi-lo, não fiquemos preocupados com o sustento. Lembre-se bem disso. Mas o que Satanás faz? Sufoca-nos para a gente não servir ao Senhor. E isso tem levado muitos irmãos à decadência na palavra. Irmãos, vamos acordar. Nós precisamos deixar o nosso Senhor reinar dentro do nosso coração. E para isso, precisamos estar conectado à sua palavra. Louva-se a Deus. E vamos servi-lo de todo o nosso coração. Amém? Louva-se a Deus. Não vamos ser enganados pelo inimigo, nos oferecendo mais trabalho, trabalho, trabalho. Não vamos nessa, não. Vamos ouvir a voz do Senhor, do nosso pastor, que ele é o bispo das nossas almas. Lembre-se bem disso. Amém? Louva-se a Deus. Tenham todos um bom dia na presença do nosso Senhor. E lembrando, se ganharem algo da palavra, passem uns para os outros. Lembrando, quando você diz uma frasezinha, por exemplo, como essa daqui, não há espaço em nosso coração para duas coisas. Ou amamos o mundo ou amamos a Deus. Alguém pode estar, no meio de nós, pode estar amando o mundo e ser tocado pelas pequenas desfrute e se voltar completamente para Deus. Amém? Louvas a Deus. Creia que uma só palavra encheu aquele barquinho de peixe. Pela uma só palavra, o inimigo vai ser derrotado através da palavra de Deus. Se nós usarmos para cada um de nós e para as pessoas. Amém? Louvas a Deus. Fiquem todos na presença do nosso Senhor. Sim!